Do Gamer, produtos gamers, action figures, otaku e assistência técnica. Salve galera, estamos de volta com o nosso vídeo diário aí, diário de um sobrevivente em 7 Days to Die. Hoje então eu vou fazer um vídeo aí para explicar para vocês como vai funcionar os VIP Coins, os Cassino Coin e o Z Coin. Eu estou implantando três novas, na verdade uma já existe, né? Mas serão três moedas que servirão para coisas diferentes dentro do jogo. O Z Coin, que é uma moeda virtual, você vai ganhar ela conforme você mata o zumbi. Para cada zumbi você vai ganhar uma quantia e escrevendo aqui barra shop, não vai abrir aqui que eu tô fora do servidor, vai aparecer a tela ali com os itens para vender e a quantidade que você tem, ok? Esse sistema provavelmente vai ser implantado junto nessa semana e mais provável pro final da semana, que eu tô fazendo alterações agora no servidor, todo mundo sabe que tivemos aí uma grande treta, mas se Deus quiser, a partir de agora tá tudo funcionando bem e vamos tocar o servidor e vamos trazer novidade para vocês aí que são jogadores do servidor. O Z-Coin então é assim, você vai matar o zumbi e vai ganhar uma quantia. Provavelmente eu estou qualificando elas, vai ser usado somente para armas. Você vai poder comprar armas, claro que numa quantia muito difícil, vai ser realmente tipo um mercenários. Você mata zumbi para conseguir mais armas. Então provavelmente o método de conseguir armas vai ser matando zumbi, claro, além do método de luteando. Elas não serão fáceis de comprar, então tu não vai matar 10 20 zumbi e vai comprar uma arma, serão muito mais zumbis, mas vai ser uma alternativa aí pra quem não quer ficar luteando, pra quem gosta de matar zumbi e não quer ficar e não consegue achar as armas ideais. E ela nem sempre vem na cor que tu quer, então não vão ser armas especiais. Esse é o Z-Coin, que é virtual, não tem nada. E agora nós temos as duas moedas aqui, que vocês já conhecem, a Duke Cassino Token, que no nosso servidor ela é mais escurinha assim, porque eu mudei a cor dela, tá? A Duke Cassino Token a princípio vai funcionar somente para fazer alguns crafts, tá? Deixa eu ver se tá aqui. Vamos catar aqui então, ver se a gente acha aí uma das receitas que tem com o Duke Coin que eu botei no nosso servidor aí. Aqui, Nail Gun, ó. Belezinha, coloca aqui. E vai. Tuk, tuk, tuk. E beleza, mais os outros itens você vai craftar. Então alguns itens você só vai poder craftar com o Duke Cassinos Token, ok galera? Eu vou tentar deixar separado para não ter a mesma receita em todas, para justamente para as pessoas irem atrás de cada tipo de moeda de modos diferentes dentro do jogo, que vai te dar objetivos, além daquele, não adianta só lootear algumas coisas de repente. Mais adiante, claro, eu removo a do loot, então você só vai conseguir craftando e conseguindo essas moedas. Lembrando que são as Duke Coins, tá? As VIP Coins serão para uma coisa diferente que não vai fazer totalmente diferença no jogo. Não vai, ela não vai facilitar assim o jogo para quem ter, tá? Vai deixar mais rápido as coisas, né, para craftar. Porém, não, tudo que tu consegue com elas tu vai conseguir com outros crafting. Em hipótese alguma, eu vou deixar as pessoas que possuem os VIP Coins terem vantagem sobre as outras dentro do jogo, ok galera? E finalmente aí então vamos explicar como funciona aí o VIP Coin. O VIP Coin ele vai funcionar, vai ser a moeda, vocês sabem que no servidor nós temos os VIPs. Normalmente o que a gente faz é um pacote de itens. Então em vez de eu dar esse pacote de itens, eu vou dar uma quantidade de VIP Coins de acordo com o valor que a pessoa fez a doação. E ela vai poder usar esse VIP Coin para fazer seus próprios itens. Não vai ter necessidade de eu ter que estar logado para dar o item para a pessoa. Vamos fazer um exemplo aqui. Eu ainda não defini os valores, tá? Ó, tem uma land claim block que é feita com VIP Coin. Então tu vai colocar aqui 1, 2, 3, 4, 5. Opa, só um. Eu botei só um só para testar. Um VIP Coin. Eita. Pera aí, ó. Aí, ó. Beleza, 25. Então eu botei acho que 10 VIP Coins aqui pra ela, pra testar, ó. 10 não. Aí, ó. 5 VIP Coins. Craftou na hora a tua land claim. Essa vai ser a grande vantagem, que o VIP Coin vai poder fazer os itens instantaneamente, diferente dos outros. Os VIP Coins vai ser adquirido conforme as doações e também tem uma quantia menor aí nos loots para quem tá procurando. E vai ser um item diferencial, assim, realmente, pra quem ajuda aí no servidor, quem dá aquele apoio, eu acho que merece alguma coisa diferente, assim, pra deixar o jogo até mais tranquilo. E como é que você vai achar as receitas do VIP Coin? Você vai procurar
o item que você quer usar. Aqui, eu quero com o Cretrim. Tem a receita normal e tem a receita com o VIPcoin. Beleza? Você vai ter que olhar aqui nas receitas, ver se tem a receita do item que você procura com o VIPcoin. Aí você vai colocar aqui, ó. Agora vai ter um grande diferencial também, ó. Em vez de dar 6, vai dropar um packzinho. Certo? O VIPcoin vai ter essa vantagem de você poder fazer os itens instantaneamente e numa quantidade maior. E é claro, né, vai ser uma maneira aí de fazer essa troca aí com os jogadores que apoiam o servidor. A gente dá de volta alguma coisa, né, que eu acho que faz todo sentido isso aí. Não vai ser pay to win, tá? Não vai ter sniper pro cara fazer ali no, assim que entrar no jogo. Eu vou continuar mantendo o equilíbrio. Como sempre aí, vou estar ouvindo a galera aí. Quando a gente achar que tem alguma coisa desproporcional, vamos alterar. Mas vamos evoluir, tá? E vai ser, junto com os Z-Coins, galera, tem uma coisa muito legal, que é o Bound Coin. Você vai poder botar o preço na cabeça de um jogador. Tipo, você entra lá, depois eu vou fazer um vídeo explicando cada um separadamente, tá? Eu vou só falar meio por cima, assim, pra deixar vocês, deixar vocês curiosos aí, mas é sabendo que tá vindo novidade pro servidor, que eu não tô parado aí coçando, que eu tô sempre tentando trazer coisas novas pra gente poder cada vez deixar o servidor mais interessante. Então, vai ter o Bound, que é assim, você coloca lá um comando, o nome do jogador e uma quantia. Aí eu dou 2.000 pra quem matar o Dogão. Feito, o Dogão tá com Bound. Quem matar ele, vai ganhar 2.000, a primeira vez, né? Vai ganhar 2.000 que vai ser descontado as tuas moedas. Então, tu vai poder recriar aí, criar jogadores que estarão com Bound, que seria procurados, né, no caso assim, que são os jogadores que mais vão incomodar no servidor, provavelmente que vão ganhar Bound direto, né? Então as pessoas vão pagar pra tu ir lá matar eles. E claro, daí com esses Z-Coins que tu vai ganhar matando a pessoa, tu acaba comprando mais armas pra ti. Então é isso aí, galera. Eu acho que esse aí vai dar uma diferenciada, vai adicionar coisas no servidor, tá? Nossas moedinhas aqui, eu vou usar essa token pra itens, o VIP pra craftar e o Z-Coin provavelmente pra comprar armas menores, tá? Armas que não vão favorecer ninguém, mas que pelo menos dê pra fazer um diferencial. E em breve aí, talvez, ó, dar um spoiler aí, eu vou estar adicionando armas tunadas aí. Vão ser armas que, de repente, só poderão ser craftadas com itens muito raros e que vão ser mais fortes, mas que vão estar escondidas, na verdade, que você vai não... Eu vou esconder no mapa. Vocês vão ter que achar essa arma dentro de uma perfab, alguma coisa assim. Então vai vir coisas legais aí, eu espero que vocês continuem aí com o servidor. Nós tivemos alguns problemas aí devido ao sistema, faz parte, o jogo tá em alfa, a gente não consegue ter controle sobre tudo ainda, tá? Mas enfim, espero que você esteja aí com nós, esteja jogando conosco. Sempre tem aí, vocês podem falar comigo, a minha Steam tá aí embaixo, tá? Eu sempre tô conversando com todo mundo. E essas novidades aí vão dar um up no servidor, vão dar um diferencial. E sempre tô aí aberto a dicas e sugestões. Certo, galera? Dá seu like no vídeo aí, entra no servidor e vamos lá jogar 7 Days, que é domingo, a gente não pode ficar aí perdendo tempo. Certo, galera? Um abraço, valeu!